E nesse final de semana, o Brasil assistiu a banhistas alegando que foram expulsos da praia onde estavam porque o Lula estava chegando e a privacidade dele merece ser respeitada, não é mesmo? O pai dos pobres que não suporta ter o povo perto dele. Segurança de Lula esvaziou praia no Rio Tapajós para descanso do presidente, dizem banhistas. Será mesmo que foi porque ele só queria descansar ou será que é isso? Junto com o medo de ser vaiado e se espalhar aí pelo Brasil, o presidente dos pobres, o presidente preferido, o presidente eleito, que não consegue dar um passo sem receber o descontentamento das pessoas, assim com eles e assim com a ideologia que ele defende. Olhem aqui este vídeo. O Lula tá chegando, diz que mandou todo mundo sair da praia, ó. Todo mundo indo embora. Tá, o pai dos pobres, ó, mandando ir embora das praias. Família toda veio se divertir nas praias. Fecharam as praias por causa do pai dos pobres, que ninguém pode ficar. Lá está, ó. Marinha do Brasil, ó, mandando todo mundo sair. Por causa do pai dos pobres, ó. Lula, tá aí, ó. Não é ele que foi, pegou 60 milhões? Cadê que não pode ficar no meio do povo? Cadê que não pode ficar? Tá aí, ó. Todo mundo saindo, pegando embarcação, ó. Ninguém na praia mais, ó. Ninguém na praia mais. Ninguém, porque foi fechada a praia por Lula. Fechada. A família Santarena teve que sair, as famílias de Santarém, que são daqui, teve que sair por causa de Lula. Tá aqui, ó, Marinha do Brasil, mandando sair, ó. Marinha do Brasil. Só que, minha gente, agora vamos ver o Bolsonaro no mesmo final de semana, para vocês verem como que o Bolsonaro é odiado pelo povo. Eu estava almoçando aí com a família e olhem um restaurante. O restaurante, as famílias pararam para ovacionar o Bolsonaro. Aquele que não tem seguidores, aquele que ninguém gosta. Pois é, então olha aqui, ó, no meio do povo, para variar, né? Porque ele adora isso, adora transitar e ter esse contato com as pessoas. Oi? Ele sempre parando, sendo receptivo, conversando com as pessoas, não fugindo das pessoas, muito pelo contrário. Bolsonaro, sempre que tem oportunidade, tá aí fazendo parte das rodas, vendo as pessoas, conversando com as pessoas que gostam dele e até com as que não. Ele respeitou, sempre respeitou, né? Mas sempre teve mais pessoas que gostam do que as que não gostam. Agora o Lula tem duas coisas. Primeira, não é apenas a questão que ele não gosta de pobre, que ele não gosta de povão, que ele não gosta de nenhum eleitor dele. Não é apenas isso. A segunda coisa é, por que que ele está sempre fugindo do povo? Porque ele adora a elite, só quer andar com a elite. E também porque ele não pode andar no meio do povo, porque todo mundo odeia ele. Todo mundo odeia ele, vaiado em todos os lugares onde chega. Onde chega é xingado, tem que sair, porque ninguém aceita um cara como esse perto. Então esses banhistas deveriam agradecer por terem tirado eles de lá, porque aí não tiveram que respirar o mesmo ar que esse homem. Então, além dele ser o pai dos pobres, mas só andar com elite, tem essa questão também que é odiado pelo povo. Porque se ele gostasse de povo, pelo menos, beleza. Mas, mesmo gostando, ele não poderia sair às ruas, mesmo ele querendo, porque ele é odiado. As pessoas não esquecem mais como esqueciam antigamente. O brasileiro hoje não tem essa memória curta que tinha alguns anos atrás. E eles sabem disso, e pois que estão raivosos, com tanto ódio no coração e querendo se vingar do povo brasileiro.